mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Hort. É o seguinte, rapaziada, hoje se liga só onde eu tô, velho. A saveira do pai do Renato finalmente ficou pronta, rapaziada. Eu tive que viajar pra São Paulo, mano, pra deixar a minha saveira com suspensão a ar, tá ligado? Foi um bate e volta rapidinho. Já estou aqui em Londrina e, mano, a saveira ficou pronta, rapaziada. Olha aqui todos os módulos aqui, velho. Agora, meu parceiro, eu vou mostrar pra vocês o som, velho. Ficou incrível, rapaziada. Rapaziada, pra quem se lembra, mano, é o mesmo som da minha saveira, mano. G6, tá ligado? Que é que tá colocando a suspensão lá agora. Velho, coloquei o som aqui no carro do pai do Renato, tá ligado? Mano, vai estrondar demais. E o melhor de tudo que o Renato não sabe, mano. Velho, só teve que mudar a caixa. Ô, Eric, vem cá. O que você fez? E aí, meu filho? E aí, nego? E aí, nego? Tá na boa? Mano, tá tudo saladinho, certinho. Ó, não ficou igual ficou daquela vez da L200, que né, colocou só aqui em cima. Agora foi passado os filtros certinho, colocou as baterias, fez a caixinha de bateria. Tá tudo top? Mano, e só pegar essa parte, tem como colocar aqui em cima? Nossa, mano, vou colocar aqui, rapaziada. Vocês aí ver. Mano, e aqui quem tá comigo? O Flávio, mano, lá do Deboche Brasília. A gente tá resolvendo algumas coisas da minha saveira também. Eu acho que vai dar bom. Mano, a gente tem uma surpresa pra contar pra vocês, mas ainda... Calma, meu parceiro. Calma, calma que vem novidade. Mano, aqui então está meu som da minha antiga saveira. Aqui na saveira do pai do Renato, velho. Se liga do jeito que ficou, rapaziada. Mano, ficou um paredão de som bravíssimo, velho. Mano, o pai do Renato vai matar nós, velho. Vai matar nós demais. Ele vê, ele vai ficar... Velho, de verdade, esse aqui eu fiz no escondido, do escondido, do escondido, rapaziada. Velho. Saveiro turbo com som, mano. Não, é saveiro turbo com som. Ô, esse turbo aí, você já viu a lapada do turbo que tem nela? Vi, mano, é gigantesco, velho. Mano, ficou muito brabo. Vamos ligar o som? Ô, e ficou, rapaziada, o som pra ficar, tá ligado? Tipo, não ficou tipo, ah, colocou e vai tirar, não. É, eu realmente dei o som pro Renato, ele só não sabe ainda. Vou mostrar pra ele aqui. Vamos ver se ele vai gostar. Ele só não sabe ainda, mas eu dei. Passou o filtro certinho, tá tudo ligado, instaladinho, fixou tudo o painel. Tudo top. Aí, tudo filé. Mano, aqui né, vai ligar no rádio, rapaziada. Ligar no Bluetooth, vai ficar dele demais pra tocar isso aqui. Aqui, rapaziada, ficou as baterias. Mano, tá tudo certinho. Lá dentro tá os modos, passados os fios, ó. Mano, não ficou só por cima, tá ligado? Tá tudo ligadinho, certinho. Mano, vamos colocar um pancadão agora pra vocês ouvir. Rapaziada, acabei de colocar a música, conectei em Bluetooth. Vamos ver agora, mano, se o som tá tocando forte. Mano, se liga, véi. Tudo conectadinho, tudo certinho. Tchau. Rapaziada. Mano, ficou brabíssimo, véi. Tchau. Imagina o pai do Renato com uma saveira surf. Mano, saveira surf com som. Mano, esse álbum ficou bravíssimo, velho. Ô, sabe o que falta agora? Rebaixar. Os vizinhos já... Olha isso aqui, rapaziada. Você tá maluco, mano? Mano, você acha que o Renato vai gostar? Mano, imagina, velho. O pai do Renato vendo isso. Vai ser presente dele, tá ligado? Tomara que ele goste. Deixa eu baixar. Mano, deixa eu baixar aqui, rapaziada. Senão não consigo conversar com vocês, meu Deus do céu. Mano, é isso, nego. Eu vou vazar porque eu vou mostrar esse carro ainda hoje. Vai levar pra ele? Pô, Elton, mano. Vou levar agora. Mano do céu. Eu vou assistir os vídeos pra ver a reação dele. Não, eu quero... O quê? Não, vai matar. Com certeza, velho. Ele tá com luxo com essa saveira, cara. Mano, ele tá querendo essa saveira desde a hora que o Renato pegou ela pra colocar o turbo. Aí agora... Ele nem pegou essa saveira. Não, ele nem andou. Ganhou e nem andou. Mano, e agora ele... Agora tá completa. Ganhou com som. Não, ganhou com som. Agora já tá completa, filho. Mano, vamos nessa. Rapaziada, então vamos tirar aqui o som. Mano, eu esqueci como essa caixa era pesada, eu lembro toda Exato. Vez que eu ia ligar o som, eu colocava um em cima do outro, tá ligado? Ok. Levantar? Não, só assim, só. Ah, tá. Foi? Isso, tá certo, rapaziada. Vamos lá, mano. Vamos pegar a reação do Elton agora, mano. Porque agora, finalmente, a saveira dele ficou pronta, meu parceiro. Bora! Ai, mano, eu quero ver muita reação dele, de verdade. É, rapaz.
rapaziada, já peguei aqui a saveira do pai do Rê. Mano, o bagulho tá muito forte, mano. Ele tá muito louco, tá ligado? Agora com som, véi, de verdade. Isso me dá, mano, até vontade de colocar turbo, mano, aquele chipadaria mesmo, lá na minha saveira, tá ligado? Porque como ela ficou muito pesada, véi, eu acho que ela precisa de um turbinho, tá ligado? Aqueles kitzinho padaria. Mano, olha que da hora, velho. Você acelera esse carro aqui, mano, ele vai, velho. O turbo começa a encher. É brabíssimo. Olha, aumentei o som. Mano, olha, o bagulho chega, treme lá atrás, rapaziada. Você é louco? Nossa, mano, brabíssimo. Olha. Chama, Eltão, tô chegando. Rapaziada, cheguei já em casa. E, velho, cadê o Elton, mano? Nossa, mano, eu quero muito que ele vê o som, velho. Vou desligar aqui. Não pode desligar? Ai, meu Deus do céu. Ai, rapaziada, liguei de novo. Mano, cadê o Elton, velho? Meu amigo. Olha, eu tenho certeza que o Elton tá ali, ó. Tá pegando fogo. O que você tá fazendo aí, Elton? Meu Deus do céu. Mano. Pô, deixa eu falar uma coisa pra você. Você viu o tanto que ela puxa? Você viu? Ela joga. É que eu não gravei isso, rapaziada. Que eu tava, tipo, eu preciso das duas mãos quando faz isso. Mas, mano, quando acelera a saveira, rapaz. Esse gravando. Não, não deu. Mano, eu não consegui, velho. Pô, parece um cavalo aqui. Vamos. Mano, cadê o Elton, mano? Eu sei, rapaziada, que os moleques não tá aqui em casa. Tá ligado? Mano, cadê o Elton? Ô, você tá aí deitado, você viu que tá pegando fogo lá embaixo? Não sei, eu pensei até que você tava lá. Ô Elton, sabe que os meninos não tá aqui em casa, mas eu vou ter que mostrar uma coisa pra você. O que você está aprontando? Elton, tá vendo esse som? Aham. Você chegou? Cheguei com o seu carro. Vem, lembra que eu falei pra você aquela vez que eu tava colocando som no seu... Que era sua saveira. Não, é sua saveira. E era o meu som na sua saveira. Vem cá, mano, eu esperei todo mundo ir porque é meu presente de surpresa pro Rê. Mas, mano. A saveira é minha? Não, mas é um presente de surpresa, por isso que eu tô te mostrando. Depois eu quero mostrar pra rapaziada. Olha lá. Mano, ficou muito lindo, muito. Ó. Ó. Mano, olha isso aí. E nem tá no máximo. Levanta pra você ver. Ah, moleque! Agora tá muito bruto! Ó! Oh. Rapaziada, é isso aí, Elton! Agora. Hã? Só uma festa, um pagodão agora! Bora! Mano, olha aí, Elton! Vamos montar o paredão pra ele ver? Véi, olha isso aqui, rapaziada! Ô, Elton, lembra do meu som daquela saveira? É o primeiro som! É esse aqui! Aham! Só que aí, ó, colocamos ela em preto, aí... As baterias tá tudo aqui atrás e os módulos aqui, ó. Entra aí pra você ver. Olha lá os módulos tudo lá atrás. Mano, a cara dele é melhor, velho. Não, ficou bem feitinho. Não, ficou certinho. Olha lá. Eita, chama. Gostou? Gostei. Mano, ficou certinho, Elton. Olha, agora você tem uma saveira. Vem com ela, Elton. What? Ele viu. Ô, oh, ela sai de... Não, é bruta. Ô, oh, e foi isso que eu falei. Eu queria tanto colocar um kitzinho padaria na minha... Na minha, porque, velho, como fica pesado, um turbo, mano, se acelera, ela vai. Pra caramba. É tropei! Deixa eu dar pausa aqui. Aí, Elton, gostou ou não gostou? Gostei. Pra caramba, ficou até rebaixada. Não, já ficou rebaixadinho, agora é só colocar uns rodão, né? Suspensão a ar. E aí, ó, tá acabando com essa saveira. Você gostou? Gostei, não. Só ficou legal pra caramba. Bom que dá pra tirar, pra buscar um feno, carregar uma moto, uma coisa. Que feno, Elton? Não dá pra arrancar, não. Ó, quer ver? Eu vou colocar aqui em cima pra você ver. Coloca. Ah, pega, Elton! Mano, deixa eu colocar o som lá em cima. Vamos pôr? Gostou do presente, Elton? Tô falando assim, dá pra tirar? Não, dá pra tirar, tá, mas não é pra ficar colocando feno. Ó, tá vendo os plug ali, ó? Quer ver? Vou colocar pra você ver. Que carrega o strap? Ó, se liga. Carrega? Hã? Não, as baterias tudo aí, ó. E o strap? Ah, o strap tá no carro dele.
Ah, porque daí agora... É, não, vai... Acho que cabe aqui, ó. Não, cabe certinho aqui. É, vai... Ué, eu tô te dando um som, um step, tá bom, ninguém precisa de step. Quebrou, chama o guincho. Não é pra ficar trocando pneu. Ó, fez até uns negócios aqui, ó, tô. Se você quiser tirar e carregar feno, não é pra carregar feno, é pra carregar som. Mas se você quiser colocar o feno, você tira aqui, ó. Pega a caixa, tira. Como é que carrega a bateria? A bateria tem os fios, cadê? Aqui, ó. Tem um fio aqui, ó. Olha lá ele aqui, ó. Ah, aí você coloca aí. Aí. Top show. Eu tenho extensão. Pop... Ali, ó, tem um ali, tem a carregando, ó, tá aí, ó, top. Aí, rapaziada, o som ficou certinho. Gostou? Do jeito que, tipo assim, te agradou? Top. Top. Aí, rapaziada, o Elton tem um assadeiro, mano. Turbo, com som. E dá pra tirar quando ele quiser e carregar o feno dele. Não, mas o feno é põe aqui, ó. O quê? Aqui, ó. Rabichinho. Olha o rabichinho. Aí, nossa, acabou com tudo, rapaziada. Mano, é isso, rapaziada. Vocês gostaram da reação do Elton, mano? Vendo a saveira dele com som. Mano, de verdade, é seu, é do rei. Mano, é de vocês. Eu só não quero que pegue o som e tipo, tire, tá ligado? Que é um presente. Elton? Oi. Valeu, mano. Quando o Renato chegar e os meninos chegarem, vou mostrar pra eles. Tomara que eles gostem também. Que essa aqui foi a reação do Elton. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, rapaziada, deixe muito like. Se inscreva no canal. Valeu, falou e fui. If I just got out that E-R, but I'm okay, I'm still working every night, I promise that I'm